E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Primeiramente, eu quero agradecer você que tem compartilhado os nossos vídeos, que tem curtido nossos vídeos, que tem se inscrito no YouTube para ver nossos vídeos. E também aquelas pessoas que no dia a dia tromba com a gente aí, faz aquela sugestão, faz aquele comentário. Isso é gratificante para a gente. E eu quero lembrar vocês que estamos lá no YouTube, no Facebook, no Instagram, no Twitter. E vamos lá, vamos a cada dia melhorando aí, gente. E agora quero começar com a receita de hoje com vocês. Nossa receita de hoje vai ser um suculento filé com molho madeira, acompanhado de um arroz com brócolis, que vai ser maravilhoso. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, vamos aos nossos ingredientes. Estamos usando 500 gramas de filé mignon, sal, pimenta do reino. Agora, para o nosso molho madeira, vamos usar 2 colheres de manteiga, 1 colher de mostarda, 2 colheres de farinha de trigo, caldo de carne em pacotinho, em pó, dissolvido em água. E também podemos utilizar o caldo de cozimento de carne. Estamos usando 80 ml de vinho tinto, 100 gramas de champignon, azeite. E para o nosso acompanhamento, vamos utilizar, onde eu já deixei preparado, brócolis, ele já está cozido e picadinho, e arroz, que também acabamos de cozinhar, de prepará-lo com alho, óleo e refogado normalmente. Então, pessoal, vamos começar o nosso preparo da nossa receita. Eu quero deixar aqui que bem claro que nós vamos ter 4 fases no nosso preparo. Primeiro, o tempero da carne. O segundo, o preparo do nosso molho madeira. O terceiro, o preparo do nosso arroz com brócolis. E o quarto, o preparo, a finalização da nossa carne na frigideira, ok? Então, iniciando o nosso preparo, vamos temperar com sal a gosto. Vamos colocar sal a gosto na parte superior da carne. Vamos colocar a pimenta do reino triturada na hora, sabendo que é sempre a gosto, porque temos pessoas que não podem muito com sal, outras não podem muito com pimenta. Então eu deixo isso bem claro, que não tenho a quantidade de sal e nem a quantidade de pimenta que pode ser utilizada. Aí eu virei a carne novamente e estou colocando sal na outra parte. Ó. Agora, massageamos bem a carne. Ó. Vamos virar ela de ladinho. Vamos colocar mais uma porção de sal. Mais uma porçãozinha de pimenta. Vamos mexer novamente, virando a outra parte, para ficar com sal em todas as partes. Aqui. Aqui. E aqui. Mais uma pitadinha de sal. Leve. Uma pitadinha leve de pimenta também. Massageamos a nossa carne mais um pouquinho. E agora vamos deixar reservada
para que o sal e a pimenta penetrem na carne e ela fique com aquele sabor delicioso, ok? Agora nós vamos para a segunda parte, que é o preparo do nosso molho, ok? Então, pessoal, começando o nosso preparo do nosso molho madeira. Utilizando uma panela convencional, uma panela normal, vamos ligar o nosso fogo em fogo baixo. Primeiramente, vamos colocar a nossa manteiga, as nossas 2 colheres de manteiga. E vamos aumentar o fogo porque a nossa panela está fria. Vamos deixar ela em fogo alto. E vamos derreter essa manteiga. Já está derretendo. Usando um fouet, porque nós vamos mexer com farinha e depois líquidos para não deixar empelotar o nosso molho. Nossa manteiga já está derretida. Agora acrescentemos a nossa farinha. Deixemos com fogo alto por enquanto. Agora vamos mexer essa pastinha aqui de farinha com a manteiga até ficar bem douradinha, ok? Vamos mexer bem, para ficar bem douradinha. Pode observar como que está ficando. Quando finalizarmos a nossa montagem do prato, vocês vão ver como fica maravilhoso. Tenho uma irmã que, quando eu faço esse filé em casa, ela fica nervosa quando eu não a chamo. Aí, pessoal, já está bem douradinho. Agora nós podemos acrescentar aos poucos o nosso vinho. E vamos mexendo. Colocar mais um pouco e mexendo. O álcool se evapora quando dá reação com calor. Podemos colocar o restante do nosso vinho e mexer. Para vocês verem como que já está começando a tomar uma forma de molho madeira. A coloração do vinho faz essa reação. Agora podemos colocar o nosso caldo de carne. Vamos colocando aos poucos também. Colocamos aqui a metade. Aqui nós estamos usando para essa receita 500 ml de caldo de carne. Vamos mexer levemente para não deixar derramar para fora da panela, como aconteceu agora. Podemos colocar todo o nosso molho agora. Todo o nosso caldo. Aí, pessoal. Então, é um molho muito fácil de preparo, sem muito segredo. Vamos mexendo para não empelotar. Agora nós vamos acrescentar nossa mostarda. Nós que
nós utilizamos uma colher de sopa de mostarda e vamos mexer no nosso molho. O molho ficará pronto quando ele ficar levemente engrossado. Para isso precisamos mexer. O aroma aqui já está maravilhoso. O bom de fazer essas receitas em casa, que minha esposa passa bem, viu? Toda semana uma receita nova. Agora, pessoal, vamos colocar o nosso champignon. Esse champignon é o comprado em supermercado, em conserva. Também podemos utilizar o nosso cogumelo fresco também, que dá um sabor maravilhoso também. Agora, pessoal, vamos mexer. Então, pessoal, mexendo bem o nosso molho madeira para ficar bem um molho bem consistente. Ele já está num ponto consistente. Agora eu vou mostrar para vocês com uma concha o ponto ideal. Olha aqui, pessoal. Olha que maravilha. Olha aqui. Que maravilha de molho. Ó. Agora nós vamos para a nossa terceira parte da nossa receita, que vai ser o preparo do nosso arroz com brócolis. Ok? Vamos lá! Então, pessoal, agora vamos ao preparo do nosso arroz com brócolis. Já deixamos a nossa panela ao fogo, para a panela ir aquecendo, uma quantidade generosa de óleo, de azeite extra virgem. Já podemos colocar o nosso brócolis. Aqui nós estamos usando uma cabeça de brócolis de aproximadamente 500, 600 gramas, bem picadinho. Agora podemos mexer bem, para que se misture bem o brócolis com o azeite. E já podemos colocar também, pessoal, o nosso arroz, que já está cozido. Ou seja, é a conta de misturar, aquecer, o azeite penetrar nesse arroz, que aí já está pronto o nosso arroz. Onde eu quero deixar bem claro com vocês aqui, que o nosso molho madeira está reservado, aguardando a nossa receita ficar pronta. Porque no nosso dia a dia, nós vamos fazendo tudo junto. Aqui nós estamos fazendo parte a parte, detalhe a detalhe, para ficar uma coisa bem informada, bem clara, para não ter muitas dúvidas. Mas mesmo assim, se tiver dúvidas, é só entrar em contato com a gente, deixar a sua observação lá nos comentários lá pra gente. Aí, pessoal, podem observar como que o verde do brócolis já está se misturando, já está se incorporando ao nosso arroz. Nosso arroz, ó, bem soltinho. Olha aí, pessoal, que maravilha. Que maravilha. Então, pessoal,
Olha que maravilha de arroz. Olha, pessoal. Olha que maravilha. Olha, pessoal, que arroz. O arroz já estava quentinho, porque eu tinha acabado de prepará-lo. Então aqui é a conta do sabor do azeite, do brócolis, se misturar aqui ao arroz e tá preparado o nosso arroz. Aí nós vamos para a fase final da nossa receita, que é o preparo, a finalização do nosso filé. Então, pessoal, indo para a nossa última fase da nossa receita, já deixei o fogo aceso em fogo alto. A nossa frigideira, uma frigideira normal, antiaderente, que nós vamos utilizar. Vamos colocar agora um fio de azeite. Vamos aquecer esse azeite um pouquinho. E já podemos, pessoal, começar a colocar o nosso filé. Esse filé nosso vai ficar ao ponto. Não vamos deixar passar muito. Aqui eu estou fazendo duas porções. Aí deixemos ele dourar bem um lado e o outro. Podemos virar. E vamos deixar ele ao ponto, pessoal. Então, pessoal, agora nós já estamos finalizando o nosso preparo do nosso filé. Podem ver que ele já está bem douradinho. Olha, pessoal, olha que maravilha. Vocês não sabem o aroma que está essa carne. Olha aqui, pessoal, essa fumacinha que vocês estão vendo aí no vídeo está maravilhosa. Olha aí, pessoal. Olha aí, ó, douradinha. Bem suculenta. Olha, pessoal, que maravilha. Agora, pessoal, nós vamos ir para o nosso preparo do nosso prato para saborearmos essa receita. Ok, pessoal? Já podemos desligar o nosso fogo e vamos preparar o nosso prato. Agora, pessoal, finalizando o nosso prato, vamos colocar o nosso molho madeira, que ficou maravilhoso. Olha, pessoal, olha que maravilha, pessoal. Agora é degustarmos o nosso prato. E bom apetite. E aí, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Essa fica aí uma dica aí pro Dia dos Pais, hein? Você que tem seu pai aí pertinho de você, que vai comemorar o Dia dos Pais aí no próximo domingo. Dê aquele abraço apertado no seu pai, faça aquela maravilhosa refeição com aquele belo filé ao molho madeira. E deixa aquele abraço bem apertado do Cozinhando com Moretti para ele. E você que não tem seu pai igual a mim, lembre, peça a Deus para fortalecer cada dia mais seu coração. E dê um abraço naquele irmão, naquele tio que você tem mais chegado. E bola para frente. E vamos lá, Cozinhando com Moretti.